tecnologia de ponta para garantir que os Jogos Olímpicos e Paralímpicos no Rio estejam livres da dopagem esportiva, que é o uso por atletas de substâncias ilegais para melhorar o rendimento. A Universidade Federal do Rio de Janeiro foi equipada com máquinas e procedimentos de ponta que fazem do Laboratório Brasileiro de Controle de Dopagem um dos mais modernos do mundo. O Laboratório Brasileiro de Controle de Dopagem existe desde 1989 e foi o primeiro da América Latina e Caribe a receber credenciamento internacional para fazer testes de dopagem. Desde agosto de 2014, recebeu novas instalações, equipamentos e profissionais. Um investimento dos Ministérios do Esporte e da Educação, que soma mais de 180 milhões de reais. Este é o coração do Laboratório Brasileiro de Controle de Dopagem, que vai funcionar 24 horas por dia durante os Jogos Olímpicos e Paralímpicos de 2016. A estimativa é que sejam analisadas cerca de 5 mil amostras de sangue e urina dos atletas que vão participar das competições. As pessoas tendem a imaginar com razão, quando ouvem falar sobre dopagem, que dopagem é uma questão sobre drogas, drogas terríveis, perigosas. Dopagem é sobre ética, a questão da dopagem é uma questão ética. Um atleta ou um esquema ou um processo de dopagem frauda uma competição esportiva, engana os atletas que estavam apenas com o seu talento, o seu treinamento, sua garra e sua torcida, não é? E frauda os torcedores, os fãs de esporte. O ministro do Esporte, George Hilton, visitou o laboratório nesta sexta-feira, junto com o secretário nacional da Autoridade Brasileira de Controle de Dopagem. Entre as substâncias ilegais mais utilizadas por atletas estão os anabolizantes e hormônios, que aumentam a potência muscular. Hoje, são 32 laboratórios no mundo com certificação da Agência Mundial Antidopagem autorizados a fazerem os testes. Depois das novas instalações, agora o Laboratório Brasileiro aguarda a certificação internacional, que deve sair no dia 13 de maio. Será o único da América do Sul a receber o título. Com isso, o controle de dopagem poderá acontecer de maneira regular aqui no Brasil e não só durante as competições. A gente amadureceu, o Brasil tem condições hoje de sediar grandes eventos e a política de controle de dopagem, ela não poderia ficar de fora. Eu acho que a gente amadurece de uma maneira linear, eu acho que de forma transversal a gente começa a ter um país onde o esporte é mais do que uma política de governo, tem que ser uma política de Estado, tem que ser um direito e tem que ser acessível a todo mundo.